Tá mentindo, Eric? Ô, patrão, tá chovendo aqui fora, patrão. Oi, que uma avó. Tá esperando aí, ó. Não, mas eu vou dar bem. Oi, então vai render, menina. A gente vai, eu e minha família, reunimos, entendeu? Cada um, a gente vai dar uma pontinha de dinheiro para vocês, tá? Porque a gente é devota a Santo Reis e vocês merecem, tá bom? É de coração, tá bom? Que Deus três abençoe a vida da senhora. O dele, 10 dela, 10 dele. Meu esposo vem vindo, ainda tem mais, espera aí. Ainda tem mais. Olha lá. Aí, Forte, vai arrumar.
Ô, patrão bom de coração. Ei, família boa de coração. Eita, família É de abençoada. coração, viu? Que Deus esteja abençoando a senhora, patrão. Amém. É de coração. Patrão, dia 15 de janeiro, lá na rua João Vicente da Silva, 110, baixo de Mirabout, vai ter uma chegada, a partir das 7 horas, nós temos tempo para rezar, tem uma janta, patrão, tem família. A gente vai estar esperando você lá na casa do nosso terceiro. Com certeza, Nabuquinha. Vamos tirar uma foto? Vamos, Vem, Jéssica, tira uma foto. Vem, amor. Não, amor. Vai pegar. Vem, filha, vem.
bom, né? Não vou mais não. Não,